Acabe com todo o mal que cerca sua vida com essa oração a São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho. Eu sou Maria Lúcia, e hoje, convido você a orar junto comigo pedindo que por meio desta intercessão, Deus, elimine toda a maldade, maldições, influências negativas e tentações da sua vida. Quer acabar com qualquer inveja e mal-olhado? Gostaria que as pragas que te jogaram fossem anuladas? Quer se livrar de tentações e más influências? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus desfaça qualquer maldade e maldição e ainda te livre de tudo que te faz mal. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, neste instante me coloco diante do trono celestial, com o coração inquieto e a alma profundamente ferida pelas intenções ocultas daquele que mais deseja minha queda. Três santos que conhecem as profundezas do espírito humano, que venceram tentações, enfrentaram ciladas e permaneceram fiéis mesmo quando tudo ao redor parecia ruir, venham neste instante se aproximar de mim com vossa sabedoria que ultrapassa o tempo e vossa vigilância que nunca adormece. Peço que olhem para mim, mulher que busca a proteção de Deus, clamando por socorro diante da insistente maldade que o meu pior inimigo insiste em lançar contra mim. Este ser que, sem qualquer compaixão, trama com frieza contra minha paz, desejando que eu tropece, que eu seja atingida por dores, prejuízos e desamparo. Ele manipula situações, semeia mentiras, espalha palavras pesadas, cultiva intenções que não vêm do céu, e tenta de toda maneira fechar os caminhos que, pela graça divina, foram colocados à minha disposição. São Bento, tu que és conhecido como aquele que repele tudo o que é maligno, que enfrentou o olhar dos invejosos e viu o veneno de inimigos cair por terra antes de alcançar teu corpo, direciona agora esse mesmo olhar para mim. Que tua cruz, símbolo de proteção e vigilância, esteja sempre diante de mim, selando cada canto da minha vida com a paz de Cristo e bloqueando qualquer ataque que tenha origem nas sombras. Que o veneno preparado por mãos traiçoeiras não alcance meu lar, meu trabalho, meus projetos, meus sonhos nem as pessoas que caminham comigo. Que tudo aquilo que meu pior inimigo tenta lançar contra mim se desfaça diante da luz divina que repousa sobre minha existência. Santo Antão, mestre no recolhimento espiritual, conhecedor dos perigos que rondam o espírito e das ciladas sutis do adversário, estende sobre mim tua intercessão poderosa. Tu que foste atacado por visões perturbadoras, que resististe àqueles que tentaram te desviar dos planos divinos, seja agora a presença que guarda cada pensamento, cada passo, cada decisão que eu tomar. Que tua intercessão traga discernimento ao meu coração, para que eu não me abale com as ciladas escondidas nos sorrisos falsos nem com os gestos fingidos de quem quer apenas ver minha ruína. Que a presença de Deus se imponha em cada espaço onde tentam plantar confusão, divisão ou destruição contra mim. Santo Agostinho, mestre da sabedoria profunda, conhecedor das lutas internas e do caminho de transformação que leva à verdadeira paz, inclina teu olhar para mim. Tu que viveste os conflitos da alma, que reconheceste as armadilhas do mundo e encontraste em Deus o repouso do teu coração, acompanha meus pensamentos e protege minha razão,
para que eu não me perca em dores causadas pela injustiça nem me deixe dominar pela amargura causada pelas atitudes do meu pior inimigo. Que tua intercessão diante de Deus me ajude a manter a serenidade mesmo quando tudo ao redor parece desmoronar. Que eu não caia no erro de revidar com as mesmas armas sujas que ele usa contra mim. Que minha vida seja guardada pela paz de Cristo e que a verdade brilhe acima das mentiras que ele tenta espalhar. Clamo agora, com o coração entregue aos céus, para que toda ação negativa arquitetada contra mim seja desfeita. Que cada palavra lançada com veneno retorne ao silêncio, que cada gesto movido pela inveja se perca no vazio, que cada pensamento perverso não encontre espaço para se instalar na minha vida. Que os olhos de Deus estejam sempre atentos ao meu redor, vigiando cada movimento do meu inimigo e impedindo que seus planos avancem. Que nada que ele faça, fale ou deseje contra mim tenha sucesso. Que sua maldade se perca antes de tocar qualquer área da minha realidade. São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, que são reconhecidos por suas vidas dedicadas à obediência divina, sejam agora como muralhas invisíveis ao meu redor. Que nenhuma intenção escondida por trás de máscaras chegue até mim. Que nenhum plano arquitetado com frieza encontre espaço para crescer. Que a minha verdade permaneça em pé, mesmo quando ele tenta soterrá-la com mentiras. Que a minha fé permaneça firme, mesmo quando ele tenta fazer parecer que tudo está perdido. Que eu permaneça intacta diante das tempestades que ele tenta provocar ao meu redor. Peço que meu coração seja preservado da mágoa e do medo. Que minha mente seja protegida contra confusões e dúvidas que ele tenta semear. Que meus relacionamentos não sejam atingidos pelas desconfianças que ele tenta instalar. Que meu nome não seja manchado pelas calúnias que ele espalha. Que minha reputação não seja destruída por seus murmúrios traiçoeiros. Que minha esperança não se apague pelas dores que ele tenta causar. Que minha vida, em todas as suas partes, esteja protegida pela graça divina, conduzida pela mão de Deus, abrigada pelo manto da justiça, e livre de todo o mal que ele tenta provocar. Que os caminhos que Deus traçou para mim não sejam bloqueados pelas ações impiedosas do meu pior inimigo. Que o céu se mantenha aberto sobre mim, e que a luz de Cristo continue me iluminando mesmo nos dias mais sombrios. Que a proteção de São Bento, a sabedoria de Santo Agostinho e a firmeza espiritual de Santo Antão estejam presentes em cada decisão, em cada passo e em cada momento do meu dia. Que cada tentativa de me fazer cair se transforme em um motivo a mais para minha permanência. Que cada cilada preparada seja pesada pelo poder divino. Que cada mentira dita a meu respeito seja substituída pela verdade que Deus conhece. Que cada injustiça cometida contra mim seja julgada pelo céu, com sabedoria e justiça divina. São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, intercedam por mim agora e sempre. Que este inimigo que tanto mal deseja, e que age pelas sombras da maldade, não tenha mais domínio algum sobre mim. Que sua influência se esvazie. Que sua presença se afaste. Que seus planos caiam um a um. Que sua intenção se desfaça no ar. Que tudo que ele já tenha feito, com palavras, gestos ou intenções, perca qualquer peso sobre minha vida. Que ele aprenda, pelo agir de Deus, que desejar o mal ao próximo não é o caminho. Que ele seja tocado pela justiça divina e reconheça que não se ergue uma vida sobre a destruição de outra. Que minha vida permaneça abençoada, livre, limpa, iluminada e guardada. Que eu me mantenha firme e em paz. E que nada, absolutamente nada,
do que meu pior inimigo desejar contra mim se concretize, pois Deus é minha proteção e não permite que o mal prevaleça. Altíssimo Deus, com fé profunda e com o coração marcado por dores que apenas os céus compreendem, recorro neste instante à intercessão poderosa de São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho. Três santos que, em diferentes momentos da história da fé, caminharam sob o olhar atento do Senhor, sempre alertas diante das ciladas que o inimigo preparava, sempre firmes diante dos ataques do mal, sempre guardados por um discernimento vindo diretamente da sabedoria divina. Que eles sejam agora meus companheiros espirituais, amparando-me neste momento de inquietação e silêncio onde clamo por justiça e por proteção diante da ação cruel daquele que escolheu me perseguir. Meu coração, embora fiel à presença do Altíssimo, carrega cicatrizes de uma guerra silenciosa. Uma guerra sem nome, onde os ataques não chegam com espadas, mas com desejos ocultos, palavras disfarçadas, gestos camuflados, intenções cobertas por sombras. Um inimigo que se alimenta de sentimentos escuros e que, sem qualquer temor do Senhor, tenta lançar sobre mim maldições que atingem meu corpo, minha saúde, minha estabilidade, minha paz, meus caminhos, meus relacionamentos e toda a ordem de bens que o céu me confiou. Ele não se satisfaz com o que é seu, deseja ver-me abatida, deseja que minha vida perca o brilho que Deus colocou sobre ela, deseja que eu sofra com aquilo que ele mesmo arquitetou, como se tivesse algum poder acima do propósito divino que paira sobre mim. São Bento, mestre da vigilância espiritual, que não recuou diante de venenos, ódios e armadilhas, que conheceu de perto o perigo vindo de quem disfarça o mal com a aparência de bem, estende teu olhar sobre mim. Que tua cruz, símbolo que repele tudo o que não vem de Deus, seja colocada em cada ponto da minha existência onde o mal tenta se infiltrar. Que essa cruz impeça a entrada de qualquer palavra de maldição pronunciada contra mim, que se erga como uma barreira intransponível contra toda seta lançada para desestabilizar minha fé, meu corpo ou minha alma. Que todo mal planejado, enviado, invocado ou declarado sobre mim se volte para a origem de onde partiu, não como uma vingança, mas como uma lição vinda do céu para mostrar que o caminho do mal sempre retorna ao ponto de partida. Santo Antão, homem de recolhimento e sabedoria, que enfrentou miragens criadas pelo inimigo para tentar enfraquecer teu espírito, que viu diante dos olhos os horrores de quem quer afastar os filhos de Deus da luz divina, intercede por mim. Que a sabedoria que recebeste dos altos céus seja agora canal que bloqueia toda a maldição enviada contra mim. Que os ataques que vieram do meu pior inimigo, mesmo se cobertos por rituais, palavras torpes ou desejos secretos, percam toda a capacidade de agir contra mim. Que qualquer objeto amaldiçoado, pensamento maligno, suspiro de inveja, sussurro de raiva ou declaração de destruição, se perca no vazio e não encontre sustentação. E que, voltando ao seu emissor, este entenda que jamais se constrói felicidade sobre a tentativa de derrubar o outro. Santo Agostinho, que sondou os abismos da alma e conheceu os cantos mais profundos da mente humana, acompanha-me com tua intercessão, ajudando-me a manter firme a conexão com o Senhor, mesmo quando o mundo se ergue contra mim. Que tua sabedoria me ajude a manter os pés na serenidade mesmo quando o vendaval provocado pela maldade de meu inimigo tenta me fazer cair. Que minha mente não seja invadida pelas dúvidas que o mal tenta semear, que meu coração não seja tocado pela angústia que ele tenta espalhar, que minha esperança não seja abafada pelos ruídos da maldição que foi lançada contra mim. Que tudo o que ele deseja para minha ruína encontre retorno, como sinal claro de que não se brinca com os desígnios do Criador e que o mal, quando enviado, volta para mostrar que a justiça de Deus não falha.
Senhor Deus de justiça, conhece o coração de cada criatura. Nada se oculta diante de ti, nem mesmo os pensamentos mais escondidos. Sabes o que se passa comigo, sabes das noites em que o sono é tomado pela inquietação, dos dias em que a angústia bate como se o peso do mundo estivesse sobre meus ombros. Sabes que não parti para ferir, nem escolhi o caminho da vingança, mas que, mesmo assim, fui alvo de desejos impuros, de falas carregadas de inveja, de tentativas insistentes de ver minha queda. Sabes também o nome e o coração daquele que se colocou como meu pior inimigo. Conheces seus desejos, seus planos, suas intenções. E sabes que tudo o que ele lançou contra mim veio do desvio do caminho da verdade, da escolha de andar nas sombras, em vez de caminhar à luz da tua vontade. Peço, com toda humildade, que se manifeste tua justiça. Que meu inimigo veja, com seus próprios olhos, que aquilo que quis contra mim retorna para ele. Não para destruí-lo, mas para alertá-lo de que o mal nunca próspera. Que esse retorno sirva como clarão de verdade, para que ele compreenda o erro cometido e volte seus olhos para o alto, arrependido, transformado. Que sua língua aprenda a calar diante da inveja, que suas mãos não se levantem mais para prejudicar ninguém, que seus pés não caminhem mais para lançar injustiça sobre os outros. Que sua mente, uma vez tocada pela tua verdade, reconheça que todo o mal que se deseja volta, que toda maldição que se profere recair sobre aquele que a enviou quando ela não encontra em quem se instalar. Peço também, Deus eterno, que nada do que foi lançado contra mim permaneça. Que todas as palavras de ruína, todos os encantamentos, todos os gestos ritualísticos, todas as intenções de destruição, percam toda ação agora. Que aquilo que meu inimigo declarou com ira, pensando que jamais seria desfeito, seja quebrado pelo poder do alto. Que minha casa esteja limpa. Que meu corpo esteja protegido. Que minha vida siga sem o peso que ele tentou colocar. Que tudo que era para tirar minha estabilidade volte contra ele com a justiça dos céus. Que essa devolução sirva de alerta, para que mais ninguém caminhe pela mesma trilha. Que ele aprenda que o único caminho seguro é aquele trilhado com Deus, com amor, com respeito, com verdade e com paz. São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, permaneçam ao meu lado. Guardem cada passo, cada escolha, cada espaço onde eu estiver. Que nenhuma seta me atinja. Que nenhuma palavra me desequilibre. Que nenhuma maldição encontre caminho. Que todo laço do inimigo seja desfeito. Que todo mal caia antes de chegar. Que tudo que ele tentou, pensa ou planeja contra mim, volte como sinal de advertência, mostrando que a justiça celestial não se silencia. Que minha vida siga sendo conduzida pela paz que vem do alto, pela verdade que resiste às trevas, e pela fé que me mantém de pé diante de todo o mal. E que meu inimigo, ao ver que seu intento falhou, compreenda que o caminho certo sempre foi o da luz, da justiça e do amor de Deus. Que ele se volte ao Criador, e abandone para sempre os meios sombrios pelos quais escolheu agir. Que ele saiba, por esta devolução divina, que ninguém caminha para a vitória desejando o sofrimento do outro. Que, a partir desta experiência, ele jamais volte a desejar mal a quem quer que seja, pois aquilo que se planta é o que se colhe, e aquele que tenta destruir o outro, se não desperta, caminha para o próprio abismo. Senhor Deus, Pai de toda luz, diante do teu trono sagrado elevo minha alma neste instante de silêncio e sinceridade, pedindo a intercessão de São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho,
homens que experimentaram em vida os conflitos profundos entre o bem e o mal, entre a voz interior que conduz para ti os sussurros das tentações que tentam seduzir e afastar. Que os passos destes servos fiéis sirvam agora como auxílio em minha caminhada, para que eu não me perca, para que meus pensamentos não sejam capturados pelos impulsos que não te agradam, para que o mundo, com seus enganos e ilusões, não me faça desviar do propósito que colocaste sobre minha existência. Todos os dias, Senhor, as tentações me cercam. Não chegam sempre como algo grandioso, mas sim disfarçadas, suaves, com promessas que atraem, com apelos que parecem inofensivos, com caminhos que se mostram mais curtos, mais fáceis, mais prazerosos, mas que carregam em si o afastamento da verdade, da paz interior e da comunhão contigo. Sinto minha mente sendo tocada por pensamentos que não condizem com a vida que desejo manter aos teus olhos. Sinto meu corpo sendo chamado por atitudes que se escondem sob justificativas que querem me fazer crer que não há mal algum, quando no fundo, sei que tais passos me afastariam da serenidade que o teu Espírito quer manter em mim. São Bento, que viveu entre ciladas espirituais e venceu as armadilhas do inimigo com fé, silêncio e disciplina, intercede por mim neste instante. Que tua proteção esteja ao redor dos meus pensamentos, para que as insinuações que surgem não encontrem espaço em minha mente. Que minha vontade esteja selada pela presença de Deus, para que as decisões que eu tomar não se deixem guiar pelas propostas do mundo, mas sim pela firmeza que vem do alto. Que tua cruz sagrada seja colocada diante dos meus olhos interiores, impedindo que os enganos que me cercam pareçam atrativos ou justos, quando na verdade escondem a queda, a vergonha e a distância da graça. Santo Antão, que se recolheu no deserto para silenciar os ruídos do mundo e ouvir apenas a voz divina, olha por mim. Que o exemplo do teu recolhimento espiritual me inspire a fechar as portas da alma para tudo que não edifica. Que eu não me deixe seduzir pelos apelos de uma realidade que me chama para caminhos escuros, mesmo que eles se mostrem temporariamente agradáveis. Que eu possa ouvir no íntimo do meu ser o chamado do alto, mais forte que qualquer outra voz. Que minha mente não se renda aos atalhos que surgem com aparência de liberdade, mas que levam à escravidão do pecado. Que, como tu fizeste, eu saiba me recolher em espírito, mesmo em meio à agitação do dia, para discernir com clareza o que edifica daquilo que destrói. Santo Agostinho, que conheceu de perto os encantos do pecado antes de encontrar o verdadeiro sentido da vida no amor de Deus, caminha comigo neste momento. Que a tua sabedoria me auxilie quando meus sentimentos quiserem me guiar por trilhas onde o erro me espera. Que a tua experiência sirva de exemplo para mim, mostrando que não há desejo mais verdadeiro do que aquele de permanecer fiel ao chamado de Deus. Que eu possa resistir ao impulso de ceder aos convites da carne, às paixões que aquecem os sentidos, mas que deixam frio o coração diante da presença divina. Que eu me recorde sempre de que o prazer passageiro cobra caro quando se torna hábito, e que as tentações, quando alimentadas, tornam-se correntes que aprisionam. Senhor Deus, meu Criador, que tudo vê e tudo sabe, conhece cada parte de mim. Sabes onde minha alma enfraquece, sabes o que me atrai mesmo quando eu mesma não compreendo, sabes como os pensamentos que me visitam tentam se alojar, fazendo com que eu me questione, duvide, aceite e até deseje aquilo que me afasta da tua santidade. Sabes que nem sempre os ataques são externos, às vezes vêm de dentro, e essa batalha, silenciosa e persistente, se trava no mais íntimo de mim. Por isso peço, com toda a humildade, que não permitas que essas tentações encontrem terreno fértil.
que não se multipliquem em minha mente, que não encontrem abrigo, que passem por mim sem deixar marcas, sem se fixar, sem contaminar meu querer. Que o Teu Espírito Santo me proteja como uma brisa suave que refrigera meus pensamentos quando eles começam a arder em confusão. Que a presença dos Teus santos me recorde da escolha diária que preciso fazer. Que eu possa encontrar, no mais simples gesto, o caminho da fidelidade, mesmo quando tudo ao meu redor grita para que eu me entregue àquilo que promete prazer imediato, mas esconde feridas duradouras. Que os olhares que cruzam o meu não me tirem da serenidade. Que as palavras que ouço não inflamem meu interior. Que as carências que por vezes me habitam não sejam usadas como porta de entrada para o pecado. Peço, Senhor, que cada dia seja iniciado com discernimento. Que ao abrir os olhos, eu saiba que não estarei sozinha diante das lutas que me aguardam. Que São Bento me recorde de manter vigilância. Que Santo Antão me inspire a silenciar o barulho do mundo para escutar a Tua presença. Que Santo Agostinho me ensine que não há prazer maior do que estar em paz com a própria consciência e em sintonia com a Tua vontade. Que, mesmo quando eu sentir que estou à beira da queda, algo em mim se erga, com a leveza da Tua mão, com a lucidez da Tua sabedoria, com a serenidade de quem sabe que o mal pode parecer atraente, mas que a verdadeira paz só se encontra em Ti. Que minhas palavras não sejam contaminadas. Que minhas escolhas não sejam motivadas por desejos desordenados. Que minhas atitudes reflitam equilíbrio, mesmo quando as tentações tentarem me empurrar para reações impulsivas. Que eu me lembre de que nada que se inicia no erro pode terminar em plenitude. Que nenhum prazer vale mais do que a liberdade de estar em paz com a consciência e diante de Deus. Que eu saiba dizer não, mesmo quando sim parecer mais fácil. Que eu não me iluda com os atalhos. Que eu reconheça os sinais antes de cair. Que, se a tentação bater à porta, minha mente esteja tão fortalecida pela Tua presença, que sequer se abra brecha para o pecado se insinuar. E quando a tentação insistir, quando eu sentir que minha vontade vacila, que as lembranças ou os impulsos me empurram, que algo me domine e me faça parar. Que o nome de Jesus se levante dentro de mim com autoridade. Que a lembrança do caminho que já percorri até aqui me mostre que vale a pena resistir. Que o olhar espiritual se mantenha limpo. Que o coração não se suje pelas escolhas que carregam consequências. Que a paz que já experimentei contigo não seja trocada pela inquietação que o pecado deixa após a queda. Que tudo o que se erguer contra minha mente para tirar-me da Tua presença perca a intensidade. Que todo convite para errar se torne insignificante diante da luz que o Senhor coloca em mim. São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, permaneçam atentos ao meu redor. Sejam faróis que me guiem quando a névoa das tentações quiser turvar minha visão. Sejam escudo quando os desejos gritarem mais alto que a razão. Sejam sinal de Deus quando tudo ao meu redor parecer me chamar para longe da santidade. Que eu permaneça firme mesmo nos momentos em que o cansaço me deixar mais vulnerável. Que eu saiba respirar, esperar, discernir e seguir. Que minha vontade se una à vontade de Deus, e que a paz seja constante, mesmo quando as batalhas interiores insistirem em me desestabilizar. Que eu caminhe com serenidade, com os olhos fixos na luz divina, com o coração leve por não carregar culpas desnecessárias, com a mente guardada pela graça, com o corpo orientado pelo equilíbrio e com a alma livre de todo laço que o mal tenta colocar. Que as tentações não me encontrem desatenta.
que eu me mantenha vigilante. Que eu nunca me esqueça que aquilo que me atrai, mas me afasta de Deus, jamais poderá me oferecer paz verdadeira. E que, dia após dia, eu seja lembrada de que a vitória maior é aquela conquistada em silêncio, quando a tentação bate, mas não entra, quando o pecado tenta, mas não domina, quando o erro chama, mas não conduz. Senhor Deus Altíssimo, Criador de tudo o que existe, diante de Ti coloco minha alma, minha história, tudo o que se passa dentro de mim e ao meu redor. Trago neste instante minha oração, pedindo que São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, teus servos fiéis que enfrentaram tantas batalhas espirituais ao longo da vida, intercedam agora junto a Ti em meu favor, para que toda influência negativa que tem tentado se aproximar de minha vida seja afastada, neutralizada e impedida de gerar qualquer efeito em minha mente, corpo, caminhos, sentimentos e decisões. Não permitas que essas forças contrárias ao bem encontrem espaço em mim ou ao meu redor. Que os olhares que carregam intenções maldosas não encontrem brecha em minha realidade. Que os pensamentos negativos de outras pessoas não se manifestem como obstáculos em meu dia. Que as palavras ditas contra mim não se fixem em nada que seja meu. Que toda intenção que nasce da inveja, da malícia, da falsidade, da raiva, da mentira ou da frieza seja dispersada antes mesmo de se aproximar. Que toda tentativa de me atingir, silenciosa ou direta, seja frustrada pela Tua mão que tudo pode. Peço proteção contra todo tipo de influência que se origina em corações que não compreendem o bem, que desejam controlar, manipular, prejudicar ou confundir. Que os pensamentos alheios carregados de julgamentos, ciúmes ou rivalidade não encontrem caminho em minha direção. Que nenhum tipo de energia pesada, por mais sutil que seja, permaneça em meus passos, em meu ambiente, em meus vínculos. Que tudo aquilo que vibra fora da luz, que se alimenta da tristeza alheia, que busca causar dor, instabilidade ou desordem, se disperse como fumaça diante da presença dos santos e da Tua soberania. Que São Bento, com a cruz que traz o Teu nome, caminhe à minha frente, afastando os perigos ocultos, os ataques silenciosos e os pensamentos que não nascem de Ti. Que Sua presença seja constante, guardando meus pensamentos para que eu não seja contaminada por medos, desconfianças infundadas, inseguranças que não pertencem à realidade, palavras ditas por terceiros que tentam plantar dúvidas ou inquietações. Santo Antão, que enfrentou as tentações e os ataques do mal no deserto mais profundo, seja agora meu intercessor junto ao Senhor. Que seu exemplo me inspire a manter silêncio diante da provocação, discernimento diante das decisões e firmeza diante de tudo que tenta perturbar. Que os ambientes que frequento estejam cercados pela presença do Espírito Santo, para que os olhares carregados de sentimentos ruins não se tornem portais de desequilíbrio. Que as intenções por trás dos sorrisos falsos não encontrem acesso à minha tranquilidade. Que os falsos conselhos, disfarçados de boas intenções, sejam reconhecidos em silêncio e afastados antes de causarem qualquer efeito. Que toda vibração que tenta tirar minha paz, provocar distanciamento de Deus ou me arrastar para escolhas que não condizem com o bem seja rejeitada pela luz do Teu amor. Santo Agostinho, que conheceu a confusão dos desejos humanos e o reencontro com a verdade divina, seja meu guia nos momentos em que minha intuição for desafiada por palavras doces com intenções torpes, por gestos que querem mascarar interesses egoístas, por convites que carregam armadilhas. Que nada me distraia da serenidade que vem do alto. Que nada desestabilize o que está bem alicerçado dentro de mim. Que as críticas maldosas, lançadas com o intuito de gerar insegurança,
percam o caminho antes de me tocar. Que os comentários feitos por trás, as insinuações que tentam manchar minha imagem, e as atitudes camufladas com sarcasmo, não deixem cicatriz. Que nenhuma energia negativa encontre morada em mim. Que tudo aquilo que chega para fermentar discórdia, desunião, dúvida, frieza ou irritação seja bloqueado, e que meu espírito se mantenha leve, mesmo em meio ao ruído do mundo. Que meu nome esteja selado no céu, guardado contra qualquer tentativa de perturbação. Que as armadilhas do inimigo, lançadas por meio de pensamentos repetitivos, sugestões alheias ou influência de pessoas que desejam meu mal, se percam. Que não encontrem ponto de contato. Que meu lar seja blindado pela presença dos anjos. Que as palavras proferidas dentro dele estejam alinhadas com o bem, com o amor, com a paz. Que nenhuma visita indesejável em termos espirituais permaneça em meu ambiente. Que toda lembrança dolorosa que insiste em voltar como forma de minar minha paz se apague na presença divina. Que as memórias que alimentam mágoas ou ressentimentos deixem de exercer poder. Que nenhuma tristeza prolongada se instale a partir de situações que já deveriam estar superadas. Que nada que venha do passado influencie meu presente de maneira a me desequilibrar. Que minha mente esteja limpa de tudo que não pertence ao bem. Que os pensamentos recorrentes de insegurança, autocobrança excessiva, culpa ou dúvida sejam silenciados. Que a paz que vem de Deus se estabeleça em mim como alicerce para cada pensamento, para cada escolha. Que os planos feitos contra mim em segredo sejam frustrados antes mesmo de nascerem. Que as correntes espirituais lançadas com o intuito de paralisar minha vida material, emocional ou espiritual sejam desfeitas pela presença do Senhor. Que toda oração contrária, feita com a intenção de me atrasar, seja cancelada por São Bento. Que todo altar construído com meu nome em práticas de escuridão perca toda a energia. Que nada, absolutamente nada, que venha com aparência de luz mas carregue sombras, tenha permissão de se instalar em minha casa, em meu trabalho, em meus relacionamentos ou em minha caminhada. Peço que toda influência negativa se desfaça como névoa diante do sol. Que as manipulações energéticas, emocionais ou espirituais não encontrem continuidade em minha vida. Que os sentimentos pesados que algumas presenças provocam sejam percebidos e afastados com sabedoria. Que o silêncio seja meu escudo quando necessário. Que a oração seja minha ponte com o céu nos momentos em que o mundo quiser me atingir. Que o discernimento seja meu abrigo sempre que dúvidas surgirem. Que meus olhos espirituais estejam abertos para compreender aquilo que os olhos comuns não enxergam. Que os caminhos que estou trilhando sejam mantidos sob a proteção dos céus. Que nenhuma ação mal intencionada, nenhuma palavra envenenada, nenhum gesto planejado para ferir se concretize. Que os santos de Deus caminhem comigo. Que os anjos estejam em cada porta, cada entrada, cada canto onde eu estiver. Que a luz divina permaneça em mim como escudo intransponível. Que as decisões que tomar sejam preservadas de influências externas. Que as pessoas que se aproximarem de mim com intenções negativas sintam o peso da própria energia e se afastem. Que eu saiba identificar os olhares que não combinam com sinceridade. Que meu coração seja protegido contra enganos que vestem a capa da gentileza. Que nenhuma máscara permaneça diante de mim sem que a verdade se manifeste. Que nada me confunda. Que nada me perturbe. Que nada me desanime. Que São Bento,
Santo Antão e Santo Agostinho permaneçam atentos aos sinais que se aproximam. Que alertem meu espírito sempre que algo estiver fora da luz. Que me auxiliem a caminhar em meio à multidão sem carregar o peso do que não me pertence. Que as correntes invisíveis que tentam se prender a mim caiam por terra. Que as ligações prejudiciais, mesmo disfarçadas de afeto, se desfaçam no tempo certo. Que as más influências percam acesso. Que os pensamentos impuros, negativos ou agressivos vindos de outros corações sejam barrados antes de me alcançar. Que tudo que tenta se aproximar com o intuito de sabotar minha vida perca a direção. Que as barreiras colocadas em meu caminho por mãos invisíveis sejam destruídas. Que minha mente esteja limpa, meu coração leve, meus passos firmes e minha alma em paz. Que nada que tenta apagar minha luz encontre morada. Que nada que tenta me diminuir encontre permanência. Que nenhum laço construído sobre mentiras permaneça firme. Que a verdade seja escudo. Que a proteção do céu seja constante. Que São Bento levante a cruz. Que Santo Antão silencie o mal. Que Santo Agostinho ilumine com sabedoria. E que o Senhor, em sua infinita presença, esteja sempre à frente de tudo, afastando, cancelando e neutralizando toda influência negativa, para que minha vida caminhe em direção à paz, ao bem e à presença viva de Deus. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.